I'll always remember. It was late afternoon. It lasted forever and ended so soon. You were all by yourself, staring up at a dark gray sky. I was changed. In places no one will find, all your feelings too deep inside. Boa noite a todos. Eu queria agradecer primeiramente a Deus por ter colocado Ele na minha vida. Eu quero agradecer aos meus pais, a toda a minha família, por ser o alicerce da minha vida, que me ajudam muito em tudo que eu preciso. Se hoje a gente está construindo também uma casinha, foi que eles também dando maior força pra gente. Se não fosse por eles, a gente não tinha chegado até aqui. Eu agradeço a Deus por toda essa preparação que Ele está fazendo na nossa vida, está preparando uma casinha para nós, e agora está preparando essa festa, porque se fosse por nossas condições, nós não tínhamos condição alguma de estar fazendo. Eu agradeço a Deus também pelos meus convidados, e vocês são muito especiais para a gente. Eu agradeço pelos padrinhos também que aceitaram, pelo carinho de vocês. Eu agradeço a todos que estão presentes nessa festa, aqueles que torceram por nós. Eu acredito que os que estão aqui nessa festa são aqueles que torceram com sinceridade por nós. Muito obrigado por você estar compartilhando esse momento com a gente, que é muito especial na vida da gente. E um beijo aqui. Foi Deus, numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi, quando te vi pela primeira vez. Eu te dei o ouro do sol, a prata da lua, te dei as estrelas pra desenhar o teu céu. Na linha do tempo, o destino escreveu com letras douradas, você e eu.
Há quanto tempo eu esperava encontrar alguém assim, que se encaixasse bem nos planos que um dia fiz pra mim, você. Essas frases têm um pouco de nós dois, e não deixamos o agora pra depois.